Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break a thousand times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. E bem, meus amigos, sejam muito bem-vindos aqui a mais um fantástico episódio aqui no canal. Hoje, como podem ver ali na placa, estamos aqui no IP3, no sentido Coimbra-Serra da Estrela, exatamente. No passeio de hoje, vamos até ao ponto mais alto de Portugal continental. Antes disso, antes de irmos para a Serra da Estrela, vamos almoçar ali num parque de merendas que fica cá em baixo, portanto, na parte mais baixa, antes de começarmos a subir para a torre e etc. Fica a cerca de 30 km mesmo do lado da torre. Portanto, meus amigos, já não vou à Serra da Estrela há muitos, muitos anos atrás. As únicas vezes que eu lá fui foram em alturas com neve. Portanto, hoje vamos até lá e vamos apreciar aquela paisagem toda, daquelas serras todas, daquelas montanhas, daquelas estradas incríveis e brutais. E um gajo vai percorrer isso tudo de moto. Tenho aqui o GPS já montado, já temos a moto abastecida e neste momento estamos a cerca de 60 km para o almoço. E antes que vocês comecem a perguntar nos comentários, o escape está com o DB Killer, porque, meus amigos, eu não vos contei, mas este escape sem o DB Killer, se vocês estiverem a ver ao vivo, faz um som muito alto, ok? Meus amigos, gostava mesmo que vocês aí desse lado pudessem estar a ter a paisagem, pudessem estar a ver a paisagem que eu estou a ver neste momento. Portanto, temos ali o monte mais alto, que eu acredito que seja o pico da Serra da Estrela, portanto com os 2000 e tal metros de altitude. Neste momento ainda estamos cá em baixo, na base. Agora sim atingimos o pico do calor, estão 39 graus em frente. Está aqui um bafo, mas uma cena que eu nunca tinha experienciado, ok? Acho que nunca tive num sítio tão quente como estou agora em toda a minha vida, nem mesmo no Algarve, nem no Alentejo, meus amigos, estão 39 graus, que bafo, que calor! Entretanto, já vamos parar aí para almoçar, para fazerem umas filmagens com o drone, etc. Mas por enquanto mesmo é ir aproveitando aqui estas estraditas e estas curvas. Estou abusando muito porque o Alcatrão não é muito bom e um gajo também não conhece bem a estrada. Mas divertirmos aí um pouquinho, né? Ok, como podem ver, vamos parar agora aqui neste parque de merendas. Isto tem aqui umas mesas, umas cadeiras. É aqui uma zona bastante calma. Vamos meter aqui a moto à sombrinha. Depois vamos lançar aí o drone, como é uma zona calma e tal. Pode ser que o pessoal não implique muito. Ok, meus amigos, vamos agora só esperar aqui que a moto arrefeça um bocadinho. Entretanto, já chegamos, vamos já almoçar aí nesse parquezinho de merendas para depois lançar o drone ali, num sítio calmo e tal. Portanto, até já. Ok, como podem ver, estamos aqui a controlar o drone, ok? Está aqui mesmo bem perto de nós. Brutal, pá. Brutal. Every time we say goodbye.
agora um gajo está a rasquinha para ir aí à casa de banho. Ah, e tal, mas podias fazer por aí. Pá, poder podia. Mas como eu gosto de beber café depois do almoço, né? E já sei que vou parar para beber café. Uou! E como já sei que vou parar para beber café, então quando parar aí num cafezito, entretanto, vou então à casa de banho. Agora, meti aqui para ir para a torre, para a Serra da Estrela, portanto são cerca de 49 minutos de viagem. Almoçámos por ali, por aquele parque de merendas, espera aí. Não, está fechado. Tá, só que entretanto tive que deixar aí as luvas de pele na mochila, porque pá, são muito quentes para esta altura, estão 37 graus e estou aqui com as luvas de verão, aquelas luvas que eu comprei só para ir beber café, estão a ver? Pá, são muito mais frescas, muito mais porreiras para andar por aqui agora, e portanto já estamos mais confortáveis. E bem, meus amigos, fomos ali àquele cafezito aqui, se parece ser uma praia, tipo uma praia fluvial, onde há aqui o rio e o pessoal vem aqui ao banho e tal, depois tem ali aquele cafezito com a esplanada. Eu devia ter comido ali, pá, mas um gajo não conhece, bem à descoberta, passei ali por um parque de merendas, aliás, eu até vi o parque de merendas na net ontem, pá, e decidi e acabei por ficar pelo outro parque. Mas este tinha muito melhores condições, tinha casa de banho e tinha outro tipo de condições para um gajo almoçar. Mas olha, já está, agora vamos então aqui subir a serra até à zona da torre, à torre da Serra da Estrela. E entretanto, estava aí a ver no canal do YouTube, aí nos comentários, e houve um rapaz que me perguntou se este escape era legal e mais não sei o quê, por causa das implicações que tem havido e pá, e essas coisas todas. Bom, meus amigos, é assim, este escape não é homologado com o Euro 5, ok? Nem com o Euro 4, nem nada que se pareça. No entanto, este escape é certificado e homologado na União Europeia, ou seja, segundo a lei da União Europeia, que prevalece em relação aqui à parte da estrada e da condução de veículos, vocês podem fazer uma alteração à moto, desde que as peças sejam homologadas e certificadas aqui na União Europeia. Não existe qualquer tipo de problema. No entanto, há uma alteração que o pessoal faz às motas e esse sim não é bem legal e não é permitido, que é a parte aqui da rabeta da matrícula. Ou seja, a matrícula aqui em Portugal e na União Europeia tem que estar por detrás da roda, ou na última parte da roda, aqui da roda traseira. E aquilo que o pessoal faz normalmente é colocar os portos de matrícula curtos e a matrícula não fica bem nas dimensões e no sítio onde está dito e legislado a lei. Meus amigos, olhem só que paisagem brutal, incrível, aqui no meio destes montes da Serra da Estrela, como podem ver. Está aqui uma paisagem mesmo brutal, é pena esta estrada não ser em condições, pá. Eu também vim aqui por umas estradas secundárias, era o trajeto mais rápido até lá acima à torre. E vocês perguntam, ah e tal, porquê que não paras aí para lançar o drone, isso vai dar umas imagens brutais? Amigos, eu não vou parar aqui por duas razões. Uma, porque estão 38 graus, ok? E a segunda razão, eu não paro aqui porque eu tenho muito medo de cobras, tenho um pavor enorme de cobras, tipo, aranhas não me fazem confusão e assim outras répteis normalmente não me fazem muita confusão, mas basicamente as cobras não têm patas, têm aquele tecido todo musculoso e etc, e isso faz muita confusão aqui no cérebro, pá, eu acho super nojento e eu tenho mesmo pavor de cobras, então não vou estar a arriscar aí a parar e depois ainda me aparece aí uma cobra na berma ou assim ao pé de mim. Então melhor é um gajo estar quieto e esquecer aí as filmagens durante um bocadito, e lá em cima, se eu puder e tiver uma zona mais segura, eu acabo por gravar, está bem, meus amigos? Bem, vamos agora passar aqui dentro desta aldeiazita. Pá, eu gosto muito de passear e gosto muito de passar aqui nestes locais, mas eu não me imaginava a viver aqui, tipo, praticamente no meio do nada, não é no meio do nada, mas tipo, sei lá. Tem um centro comercial aqui ao pé, restaurantes, bares e etc. Mas por outro lado, viver no meio da natureza deve ser incrível. E deve ser um sentimento de realização mesmo brutal.
Estão a ver? Imaginem o que é, vocês acordarem, ok? Acordam de manhã, abrem a janela e têm esta vista toda. Opa, que fantástico! Portanto, ainda não vos contei, mas o meu exame foi adiado. O meu exame de condução era para ser em agosto, mas vai ser nas duas primeiras semanas de setembro. Eu não vos posso dizer datas porque já sabem, essa cena costuma dar azar e mais não sei o quê. Pronto, é nas primeiras duas semanas de setembro, ok? Mas basicamente eu hoje estava lá a falar com a senhora da escola de condução e ela já tem alguma idade e tal. E estava lá a falar com ela e eu, como vou ter agora a primeira aula de moto, eu vou ter algumas aulas, mas é só mesmo para treinar os 8, ok? Basicamente é só ir para uma subida, fazer 8 e está a aula feita. E eu estava lá a falar com ela e ela vai assim para mim: ah, sabes? É que tu agora tens de ter cuidado, vais para uma moto maior, vais pesada, anda mais, tens de ter cuidado a fazer as manobras e tal, o acelerador é mais sensível. E eu olhei para a senhora, olhei cá para fora para esta moto e eu assim: pois, pois, tem razão, realmente agora estou habituado a uma 900, vou passar para uma 600, 4 cilindros, as coisas podem ser um bocadinho mais complicadas, não é? Não, mas agora aqui fora de brincadeira e tom de gozo, esta moto, apesar de ter 220 kg, tem um feeling de parque natural da Serra da Estrela. Como vos estava a dizer, esta moto, apesar de ter os seus 220 kg, tem um feeling de peso bastante diferente das outras motos, porque tem um centro de gravidade super baixo e é super aqui no chão, aqui à frente, estão a ver? Porque por isso é que é difícil fazer-se cavaladas nesta moto, ok? Agora, a moto com que eu vou fazer o exame de condução e vou ter as aulas é uma Bandit 600 das antigas, ok? É 4 cilindros, deve pesar os seus 200 e tal quilos, mas, meus amigos, o centro de gravidade, a baixa velocidade, aquilo, o peso deve-se sentir todo. Vai ser um bocadinho diferente. Eu tenho sempre muito respeito, em qualquer moto que vá, tenho sempre muito respeito. Mas, para vos ser sincero, estou com um bocadinho de medo por causa disso. Mas não há de ser nada, meus amigos, não há de ser nada. Um gajo já tem alguma experiência, as coisas temos que pensar positivo, as coisas vão correr bem, espero que o exame corra bem e etc. Eia, que brutal, meu, que vista brutal! Querem ver? Deixem-me só pôr aqui a moto em linha reta. Olhem aí para baixo. Olhem que vista espetacular, meu. Esta moto realmente é mesmo muito intuitiva, para quem queira curvar com toda a eletrónica, todo o centro de gravidade e etc. É mesmo muito intuitiva, meus amigos. Mas, ei, estamos mesmo bué de altos, meus amigos. Estamos mesmo bué de altos, já vejo tudo lá em baixo, tudo lá no chão, olhem lá para baixo. Ei, que brutal, pá, que brutal, pá. Fogo. Nunca pensei vir aqui à Serra da Estrela de moto, pá. E é isto, meus amigos, quantos de vocês é que tiram a moto da garagem, vão dar uma volta, vão sozinhos, vão conhecer sítios novos, paisagens bonitas, montanhas, serras e etc, meus amigos, porque isto é que vale a pena. Era isto que eu já não fazia há muito tempo na MT-07, e que agora de repente, com esta nova moto, vontade de voltar a fazer. E é isto, é aproveitar a vida, aproveitar estes pequenos momentos, estes pequenos prazeres aqui na Serra da Estrela. Ixi, que paisagem brutal, que paisagem brutal. Parámos aqui, agora aqui já está muito mais fresco do que há bocado, estou neste momento 32 graus, ok? Então, tenho agora a ventoinha aqui ligada, portanto ela vai ficar aqui um bocadinho a trabalhar só para arrefecer um bocadinho o motor. Temos aqui o Parque Natural da Serra da Estrela, Penha do Gato, ok? You've watched me break a thousand times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't.
just wanna be happy, happy tonight. Giving a warning, I'ma leave without giving a, giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all alone, cause you never show. You say you will, but then you don't. Entretanto, apareceu aí um pastor. Eu estava com o drone no ar, mas eu assim que o via chegar aí, pá, pois é logo o drone, um gajo nunca sabe. Tem sempre aquele medo porque eu posso voar o drone, mas eu não sei se nesta área, por ser o Parque Natural da Serra da Estrela, se é permitido ou não descolagens de drones neste momento, não é? E portanto um gajo tem que respeitar sempre aqui o sítio para onde vai filmar e etc. E respeitar aqui a população local. Bem, vamos circular, que está aqui um bafo, um calor, eu estou a suar, Então, uma moto com 2 meses a custar a pegar, deixa eu ver a temperatura, está a 82 graus, e agora para apanhar este ventinho todo fresco, brutal, pá. Fui, está mesmo um bafo de calor, está mesmo bué de calor, meus amigos. Estamos a 1700 metros de altitude, como podem ver, já as estradas estão todas lá em baixo. Aqui um companheiro numa BMW. E bem, meus amigos, sejam muito bem-vindos ao ponto mais alto de Portugal continental. E bem, meus amigos, estava aí a tirar a foto da despedida aqui do ponto mais alto de Portugal, ali da serra, a tirar a foto ali naquelas torres. E de repente aparece aqui um grupinho de 4 motas, pessoal 5 estrelas, são aí da zona de Lisboa. Pá, dois deles acho que reconheceram aí o canal, mandaram-me logo aquela cena, epá, és o FFA, não sei o quê, está-se bem, um gajo que conhece. E pronto, eu depois pedi para tirar uma foto com eles, com as motas deles e o pessoal todo aqui. Eles quiseram tirarem uma foto, tirámos a foto e agora, basicamente, estávamos a combinar, ai tal, eu vou para Coimbra agora, eles também vão fazer mais ou menos a mesma estrada até ali a Oliveira do Hospital e tal, então vamos aproveitar e vamos todos até lá abaixo e eu vim com eles. E pronto, queria deixar aqui o agradecimento a este pessoal que aqui está, que me vão acompanhar até lá abaixo. Epá, em termos de motas eu não vi bem o que é que aqui está, sei que atrás de mim vem uma Z400, aqui à minha frente é uma NC500, acho eu, não tenho bem a certeza, depois vai ali uma Yamaha R3 e pá, lá à frente eu acho que vai outra Z400, mas lá está também, não tenho a certeza, pode ser a Z6,5, eu não conheço bem os modelos, ok? Este gajo é doido! Este gajo é doido! Um gajo ainda vai levar aí com uma cornada aqui no meio da estrada. Pois é, meus amigos, e agora a viagem até Coimbra são cerca de 115 km, portanto cerca de 2 horas, porque são estradas aqui de montanha e etc, um bocado perigosas. Como podem ver, temos aqui as cabritas no meio da estrada, há que ter cuidado, é preciso sempre ter cuidado. Aí esse bacana, numa FZ6, era o Ruben da FZ6? Não, não devia ser o Ruben, se fosse o Ruben, o gajo cumprimentava. Olha, está aqui um bacana com drone, podia ter lançado o meu, podia, mas... fica para uma próxima, meus amigos. Ai tal, mas esse Alcatrão não está em condições. Este Alcatrão não está em condições, mas não se esqueçam que nesta zona aqui, no inverno, são temperaturas muito baixas, com neve e etc.
E no verão são temperaturas muito altas, ok? Portanto, esta estrada o ano todo sofre aqui variações de temperatura bastante grandes, o que faz com que o alcatrão comece a ceder, começam a haver estas rachas, estas aberturas aqui no solo e etc. Portanto, é perfeitamente normal, ok? Ah, mas podiam arranjar esse alcatrão e meter um alcatrão melhorzito. Poder pediam, mas passado um ano ou dois, o alcatrão volta exatamente ao mesmo por causa das temperaturas e por causa do sítio onde é, ok? Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break a thousand times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's all we-